situada no extremo sudeste do concelho, na margem direita do rio Alva, na antiga freguesia de São Sebastião da Paradela, foi curato de apresentação do vigário de Farinha Podre ou, segundo a estatística paroquial, 1862, do padroado real. Pertenceu ao concelho de Farinha Podre, até à sua extinção em 1853, passando a integrar o concelho de Tavoaém, 7 de setembro de 1895, sendo anexa ao concelho de Penacova em 13 de janeiro de 1898. Oh, minha Rosinha, eu hei de te amar de dia. A freguesia, de Paradela da Cortiça, tem uma área de 8 km quadrados e, segundo os censos de 2001, uma população de 265 habitantes, distribuída pelas seguintes localidades: Cortiça, Paradela da Cortiça, Quinta da Cortiça e Sobreira. Não tem mosteiros nem heróis, mas tem um grande coração que reparte com todos vós. É uma terra que vicia pela simplicidade, pela cultura, pela paisagem, pelo Portugal verdadeiro. Pelos costumes que teimam em persistir, pelas histórias dos mais velhos e os risos das crianças que permanecem. Contam-se pelos dedos das mãos as ruas da aldeia, mas não haverá mãos suficientes para albergar todo o amor com que recebe quem a visita. Agora que já conhecem um pouco da nossa história, ficamos a aguardar a sua visita.